Gospel FM. Está no ar, momento de reflexão. Quantas e quantas vezes você já ouviu alguns comerciais na TV, no rádio, no jornal, dizendo assim: cuidado com o seu coração, cuide do seu coração. É verdade? E é claro que a gente tem que fazer isso mesmo, né? Cuidar do coraçãozinho. Se ele parar de bater, aí, meu querido, minha querida, né? Nós vamos conversar com Deus. Não é verdade? Mas eu quero falar dos cuidados que você deve ter com o seu coração de uma outra maneira nessa manhã. Sabe, Deus nos dá a capacidade de sonhar. Quem não tem sonhos? Quem não faz planos? Projetos nobres são uma característica de quem traz em si a nobreza do Senhor. Isaías 32:8 diz assim: mas o liberal projeta coisas liberais, e pela liberalidade está em pé. Entretanto, a Bíblia nos ensina que nossos sonhos e os nossos projetos precisam estar sujeitos a Deus, como condição de sermos bem-sucedidos. Confiar plenamente nas intuições do coração, sem discernir suas intenções, de acordo com os parâmetros da Bíblia, da palavra de Deus, pode ser muito perigoso, muito desastroso. Quer ver só algumas coisas que a Bíblia diz sobre o coração? Se você tem um lápis, papel, uma caneta, quiser anotar, veja só. Ouça algumas coisas que a Bíblia diz sobre o coração. Jeremias 17:9 diz assim: enganoso é o coração, mais do que todas as coisas, e perverso, quem o conhecerá? Jeremias 17:9. Provérbios 16:25 diz assim: há um caminho que parece direito ao homem, mas o seu fim são caminhos da morte. E em Provérbios 28:26, o que confia no seu próprio coração é insensato, mas o que anda em sabedoria será salvo. O que me impressiona realmente é o que a Bíblia diz em Jeremias 17:9, né? Enganoso é o coração do homem, mais do que todas as coisas. Há princípios que nós temos que observar para que os sonhos e projetos do seu coração sejam bem-sucedidos. Primeiro, reconheça o seu coração como fonte duvidosa, fonte duvidosa. Nem tudo que se sente no coração é a vontade de Deus. Então procure discernir quais são os propósitos e quais propósitos estão alinhados com o plano de Deus, com os planos de Deus. Em segundo lugar, não despreze o conhecimento. Não decida apenas por intuição. Procure conhecer o assunto sobre o qual tem que decidir. Em terceiro, não confunda ousadia com imprudência. Não assuma loucuras em nome do coração. Ah, o meu coração mandou. Faça sempre as contas das suas decisões. Deus nem sempre age contra as leis naturais. Isso é exceção. Então planeje com critérios o seu caminho. Número 4. Passe suas decisões pelo filtro da sua cobertura. Busque conselhos dos seus líderes antes de decidir qualquer coisa importante. Não siga conselhos de quem não teme ao Senhor. 5. Priorize seu relacionamento com Deus e não as oportunidades. Coloque o prazer do seu coração no seu relacionamento com Deus e não na concretização dos seus próprios sonhos e desejos. Então, Ele cuidará de realizar os seus sonhos. Amém? Que tal ter Deus como seu consultor? Que tal ter Deus como aquele que te orienta em todas as suas decisões? Que ótimo, né? Mas para isso você precisa fazer uma aliança com Ele, através de Jesus Cristo. E se você ainda não o fez, reconheça agora, aí mesmo onde você está, no seu local de trabalho, na sua casa, no seu carro, reconheça-o como seu Senhor e Salvador. Você vai ver que a sua vida vai mudar.
Ora, aquele que é poderoso para fazer tudo mais abundantemente além daquilo que pedimos ou pensamos, segundo o poder que em nós opera. Efésios capítulo 3, versos 20 e 21. Sabe, eu quero dizer para você hoje que você não está ouvindo a rádio gospel por acaso não, viu? Você ligou seu rádio, ou alguém disse para você ligar, ou alguém ligou o rádio e você simplesmente está ouvindo porque você é muito, muito, muito especial. Deus, quando te criou, Ele o fez de uma maneira impossível de ser copiado. Sabe, ninguém tem o seu DNA. Então viva. Viva o melhor. Mas viva o melhor que Deus tem preparado para a sua vida. Viva todos os sonhos de Deus e você será feliz. Salomão pediu apenas sabedoria para guiar o povo de Deus. Sabe o que Deus deu a ele? Deus deu a Salomão o melhor que ele pôde planejar para a sua vida. Viva os projetos de Deus como se fossem seus projetos e suas metas. E com certeza você terá realizado muito mais do que você planejou. Que Deus te abençoe. Essa canção é especial para você. Que ela possa falar dentro do seu coração e que você possa ter certeza que você é amado, que você é amada, porque você é muito, muito, muito especial. Que não serve pra usar, vagueia só, e você não vive só. Você é vaso de valor. Quem já nasceu tem que entender que já venceu, teve o direito de crescer. Aconteceu, isto eu já sei de cor. Você é vaso de valor. Você precisa acreditar que quem é filho é herdeiro, e quem nasceu pra governar, Deus usa até no cativeiro. Esse tempo vai passar, não desista de orar, Ele é fiel e verdadeiro. E se você disser pra mim que já foi vaso, está quebrado, e por enquanto está assim, jogado aos cantos, encostado, eu prefiro insistir que o oleiro está aqui pra mudar o seu estado. Você é especial. Quem te deu a vida, destruiu a forma, não fez outro igual. Você ainda não perdeu. Você não é folha, você é alguém no coração de Deus. Você precisa acreditar que quem é filho é herdeiro, e quem nasceu pra governar, Deus usa até no cativeiro. Esse tempo vai passar, não desista de orar, Ele é fiel e verdadeiro.
você disser pra mim que já foi vão, está quebrado e por enquanto está assim, jogado aos cantos, encostado. Eu prefiro insistir que o oleiro está aqui pra mudar o seu estado. Você é especial. Quem te deu a vida destruiu a forma, não fez outro igual. Você ainda não perdeu. Você não é folha, você é alguém no coração. Você é especial. Daniel e Samuel fechando o nosso momento de reflexão.